Olá, que Deus abençoe a todo o povo aí de Foz do Iguaçu, no Paraná, e também todo o povo da nação dos 318. É certo que nós estamos com os pedidos de todas as pessoas aqui, também algumas fotos daqueles que já firmaram conosco a fé de estarem aqui, talvez não no Carmelo, mas na Terra Santa, nesses próximos 6 meses. Nós nos projetamos, nos programamos para que hoje estivéssemos aqui. E Deus, Ele correspondeu com a nossa fé. E nós vamos representar aqui através da oração a todas as pessoas. Já foi feito pelo Bispo Macedo aqui, orações pelos bispos, hoje também com todo o povo, e nós estamos aqui com o seu pedido. E agora eu quero clamar a Deus aqui em seu favor, invocar a Ele, a fim de que Ele traga uma resposta já agora, antes mesmo de chegarmos a Foz. Deus já traga a resposta sobre a sua vida. Meu Deus, eu te invoco, antes de mais nada, por quem já manifestou essa fé, meu Pai. E nós determinamos aqui no Carmelo, nesse espaço onde Elias, ele também invocou o teu nome. Haviam, na época, pessoas, ou centenas delas, contra a fé de Elias. E o que a gente vê aqui hoje é o contrário. São pessoas na mesma fé, centenas de pessoas que vieram até o Carmelo na mesma fé. Meu Deus, eu te invoco aqui agora, para que o teu fogo, para que a resposta ela venha, de maneira, meu Deus, que o doente seja curado, que as famílias sejam restauradas. Meu Pai, em o nome do Senhor Jesus, que comece agora uma nova história na vida desse povo. Antes mesmo de iniciarmos o 2015, já se inicie, meu Deus, uma história de vida transformada, uma história de mudança. Meu Pai, eu te invoco aqui nesse lugar a fim de que o Senhor comece uma manifestação do extraordinário. Foi o que aconteceu na época de Elias. Tanta gente clamava por um determinado Deus, mas a resposta veio para aquele que se lançou no teu altar. Então que isso também aconteça, meu Deus, de maneira a haver uma diferença entre quem sacrifica e quem não, quem crê e quem não, quem tem a vida no altar e os que não têm. Que haja diferença, não para que sejamos melhores do que os outros, mas para que aqueles que não te servem, aqueles que não têm crido